O blog de Linux nasceu em 2011. E naquela época eu dava aula de informática básica em uma empresa aqui da cidade e sem dúvida nenhuma eu não tinha a pretensão de tornar o projeto no que ele se tornou. Eu acho que muitos projetos começam assim, só por diversão e vão ficando sérios ao longo do tempo. Talvez o próprio Linux, né, tenha sido assim. Para falar a verdade eu sinto até um orgulhozinho quando eu penso dessa forma. Muita gente tem o sonho de transformar o seu hobby no seu ganha-pão. E claro que isso tem prós e contras, mas é algo que realmente te faz uh, se sentir realizado. Eu tinha praticamente zero conhecimento sobre colocar um site na internet, ou um, um blog nesse caso, e fazendo os testes e tudo mais, eu acabei ficando pelo blogger mesmo a plataforma do Google que existe até hoje. Pensando bem, eu acho que ele se chamava Blogspot naquela época até, inclusive, esse foi o nosso domínio por um bom tempo, de Foi só depois que eu vi que eu iria passar mais tempo brincando aí no blog que eu decidi comprar um domínio mais sério, digamos assim, e seguir adiante, o de Curiosidade: da primeira vez que eu comprei esse domínio, eu comprei ele por apenas um ano, porque eu não sabia se ia valer a pena o um investimento. Eu realmente não ganhava nada com o site na época, no sentido financeiro, então eu pensei que era melhor não arriscar qualquer coisa, né? Tipo, eu deixava para lá. Um ano passou e na hora de renovar, eu fiz exatamente a mesma coisa, eu renovei por mais um ano. Eu acho que eu fiz isso mais do que duas vezes, até eu, sinceramente eu não lembro. E eu acho que eu fiz isso tantas vezes porque eu tinha medo de me comprometer por muito tempo com algo que eu não tinha certeza se ia dar certo. Comprar um domínio por muitos anos, para mim, significava que no mínimo eu estaria atuando nele por todo esse período, e se algo desse errado a minha frustração ia ser grande, com certeza. Particularmente eu tenho uma dificuldade imensa de encerrar projetos que eu criei. Mas eu acho que eu superei essa fase, porque da última vez que eu renovei o domínio do blog, se eu não me engano, foi em 2018, mais ou menos, eu comprei ele por 10 anos. Acho que isso representa a confiança que eu tenho no nosso trabalho hoje em dia. Tudo que eu fiz por quase 10 anos de projeto, que começou lá em 2011, como eu falei, foi no blogger. Então não venha me dizer que é uma plataforma ruim, porque funcionou e ajudou a pagar as contas aqui em casa por um bom tempo. Eu tenho absoluta certeza que a gente levou o blogger ao limite do que ele poderia fazer. Customizamos muito os templates que a gente usou nesse período, otimizamos o site da melhor forma que a gente pôde, e teve um período de tempo que nós chegamos a figurar entre os top 1000 do ranking Alexa brasileiro utilizando o blogger, que é uma coisa uau, incrível. Naturalmente, conforme eu comecei a estudar mais sobre o mundo open source, o WordPress surgiu como o cara, né? E eu acho que ainda continua sendo. Se eu não me engano, em 2017 a gente tinha tentado migrar do blogger para o WordPress, só que sem sucesso. Muitos bugs, problemas nas postagens e um trabalho grotesco para fazer praticamente sozinho. Aí eu acabei deixando de lado e foquei em criar o material, porque no fim das contas, importa menos a plataforma que você usa do que o conteúdo que está nela. Em 2020, então, surgiu uma oportunidade. Única para fazer a migração novamente. Tipo, realmente meio que os planetas se alinharam. Tinha todos os fatores positivos possíveis para fazer essa migração. Hoje nós somos uma microempresa de criação de conteúdo para a internet. Isso é o de Linux. E nós temos várias pessoas colaborando para a execução desse projeto. Hoje são seis pessoas contando comigo que atuam diretamente para produzir todo o conteúdo que vocês consomem em todas as nossas redes sociais, em toda a nossa presença online. O blog é ótimo, como eu falei, mas não é ótimo o bastante para as coisas que a gente queria fazer, se profissionalizar de verdade. A gente realmente estendeu ele de todas as formas possíveis e imagináveis, mas eu acho que chegou um momento que ele, ele simplesmente não conseguia fazer as Coisas que a gente queria por limitação da própria plataforma. Então, muito obrigado, Google, mas a gente precisava dar esse passo adiante. A culpa disso é toda minha. Eu tenho a desculpa de, sei lá, não ter conhecimento na época que eu fiz o projeto e de não ter mudado para o WordPress ainda anos atrás, quando o processo seria mais simples. Mas isso é exatamente o que é. Uma desculpa. Se eu tivesse pesquisado mais sobre o lado empresarial de se manter um site, eu certamente teria pensado diferente e saído do blogger mais cedo. Mas isso hoje é só história. De nada adianta você ficar lamentando as escolhas ruins que você fez no passado. No fim das contas, é assim que você realmente aprende: errando e colhendo o resultado dos seus erros. Se você olhar para os seus erros e tirar lições e aí passar a fazer corretamente, então. Você fez certo. Migrar um site no sentido estrito é algo que seria relativamente simples e direto. Você precisa passar os arquivos de um servidor para o outro ou de uma plataforma para outra, nesse caso. O que, no papel, é super simples, mas sem dúvida a migração do Joomla para o WordPress foi uma das coisas mais mentalmente desgastantes que eu já tive que fazer. Eu realmente fiquei doente depois de terminar. E eu vou contar essa história para você, porque eu acho que tem alguns insights, talvez até mesmo algumas lições que podem ser tiradas daqui. Eu sei que eu tirei as lições, talvez você possa tirar alguma coisa bacana também. A intenção de migrar para o WordPress novamente se baseava em duas coisas: confiança e escalabilidade. Ainda que o Blogger raramente tenha nos deixado na mão no sentido de estar tá sempre no ar e funcionando de forma segura, o fato de eu não ter acesso aos arquivos que compõem o meu site de forma assim direta transparente incomodava um pouco porque numa plataforma assim o site não é realmente seu se a, a empresa no caso o Google descontinuar o serviço ou algo assim e a Google gosta de descontinuar o serviço convenhamos no caso ali mesmo que eles fornecessem um sistema de backup ou alguma coisa assim não é o ideal né se o Google decidir modificar algum tipo de coisa na plataforma você basicamente aceita ou aceita e francamente o Google tem pecado até em incorporar algumas coisas novas no Blogger há bastante tempo. Tem muita coisa básica que chegou atrasado, tipo o suporte para SSL ou a possibilidade de configurar anúncios personalizados. Ambos estão disponíveis hoje, mas demora um pouco para chegar. Para além disso, existiam integrações e customizações que a gente gostaria de fazer no site a nível de servidor mesmo, que só seria possível se a gente tivesse uma hospedagem nossa dedicada. Prodio Linux. O primeiro passo para fazer a migração foi então meio que levantar a quantidade de trabalho que seria necessário para executar um processo como esse: desde trabalho que precisaria ser refeito até que tipo de servidor a gente ia precisar. Para aguentar a escala do Diolinux. Linux é um blog, é um site que chegou até mais de 100 mil page views diárias, que tem mais de 5 mil artigos publicados, centenas de milhares de imagens, códigos incorporados, tinha CSS customizado, scripts adicionados. Como eu disse, a gente realmente levou o blogger ao máximo que a gente pôde. Mais do que a questão técnica, também existem algumas coisas que afetam o Linux como empresa numa migração dessas. Primeiro que você muda a plataforma no qual os redatores estão habituados a trabalhar. Deixar o site fora do ar por algumas horas realmente afeta o orçamento no final do mês. E existem também os espaços publicitários pelos quais os nossos anunciantes pagaram para ter. E tirar isso dali simplesmente não é tão simples, dependendo de como é feito. Rola até quebra de contrato e a gente não queria que isso acontecesse. Eu passei uma semana fazendo esse levantamento e avisando ali os parceiros das mudanças que a gente pretendia fazer. Talvez até o posicionamento dos anúncios mudasse um pouco em relação ao que a gente tinha no blog, porque a gente ia ter que mudar o template também. Mas a gente chega na parte do template em especial depois, calma aí. Primeiro, muito obrigado ao Hostgator, eles têm apoiado o canal há bastante tempo já e numa VPS Platinum deles que o geolinux.com.br está rodando hoje em dia. Eles proveram todo a infraestrutura, todo o suporte que a gente precisava para fazer a migração. E não fosse por eles, a gente não teria conseguido importar todos esses posts com sucesso. Era necessário fazer alguns ajustes no código, do plugin e do servidor para que ele funcionasse. E eles ajudaram a gente com isso. Então, tenho orgulho de fazer parte de um projeto que realmente sei que funciona e eu sei que eles realmente são parceiros muito mais do que parceiros comerciais. Mas apesar do serviço ser excelente, o WHM muitas vezes é um monstro de configurações e opções. WHM é o painel de configurações da VPS. Antes de mais nada, eu queria manter o site com o domínio de olinux.com.br funcionando até que a gente tivesse o um novo site no ar. Para fazer testes com o WordPress, daria para a gente criar até uma versão local mesmo e ir trabalhando nele. Mas a nossa equipe é meio que espalhada por todo o Brasil. Tirando a Luana que mora aqui comigo, o resto da equipe está dispersa, ninguém é da mesma cidade. Então a gente decidiu colocar um domínio provisório para fazer todos os testes e ajustes, até para ver na prática como coisa se comportava. Fazia um tempo que eu não mexia assim com o WordPress de forma profunda, então foi preciso. Um subdomínio a gente criou, na verdade, chamado novo.diolinux.com.br. Nós atualizamos o sistema do servidor, instalamos o WordPress na VPS tudo pelo painel de controle do WHM lá da HostGator. E quem me ajudou muito nesse período, nesse processo, foi o Raul. Ele é um dos nossos redatores lá do GeoLinux. Mas ele faz tanta coisa que é difícil fazer uma descrição de cargo. Não fosse por ele e pelo apoio de toda a equipe, do, do blog, enfim... Eu sei que eu não teria conseguido. E fica aqui o meu muito obrigado público a essa equipe fantástica. Ter que dedicar tempo para isso, ao invés de cuidar de outros negócios da empresa, estava me deixando... Particularmente estressado. Isso gerou até um episódio específico do GeoCast no quadro Timeout que a gente grava lá na Twitch sobre detox digital. Escuta depois que vale a pena. Caso você seja membro do canal, tem também a versão em vídeo disponível lá no play.geolinux.com.br. Depois de configurar o básico do servidor, que foi feito ainda lá em janeiro, segundo o meu screencast aqui pelo menos, francamente o tempo passou rápido, né? A gente começou a tentar importar os posts do blog de Linux. O blogger tem uma função de exportar o material do blog que é relativamente simples. Ele gera um arquivo XML com todas as informações das postagens. No nosso caso, um senhor arquivo XML de 52 MB de tamanho. Para um arquivo XML é bastante, vai, vai por mim. Ele tem, tinha quase 1300 linhas. Depois de algumas falhas de importação por conta da API do Google e a limitação de 30 artigos por dia, a gente descobriu uma forma de contornar o problema. Caso contrário, importar mais de 5 mil artigos ia levar um bom tempo, convenhamos. Eu vou fazer de conta que essa parte não levou uma semana inteira de trabalho e pular para o que vem depois, porque essa parte realmente é um pouco chata. Afinal, estar com os dados importados não significa que eles estejam bonitos ali para o público. Você tem importado os artigos não significa que está legal para alguém ler. Aí vem a nossa aplicação de template comprado no Teams Forest. Ele não está patrocinando o vídeo aqui, mas sempre me perguntam onde eu costumo comprar os meus templates, então fica a dica aí. A mudança de template foi um ponto crítico e bem importante, porque ele precisava ter algumas coisas. Ele precisava ter recursos, ser leve, ser otimizado ou otimizável, ao menos, para SEO. E ainda por cima, de preferência ser mais ou menos parecido com o template antigo, para que você, nosso leitor, não estranhasse tanto quando entrasse no site e ainda soubesse meio que se localizar, ao menos para as coisas básicas. Inclusive, no dia 15 de março desse ano, 2020, eu postei aqui no canal um vídeo sobre essa hora de escalado de Oleno sobre a escolha do design de interfaces, um vídeo que foi feito em conjunto com o pessoal do UI Lab. Link aí na descrição para você conferir depois desse vídeo. Beleza, posts importados, template aplicado, tudo pronto e não tá pronto, na verdade. Só que não, né? O que aconteceu? A forma com que o blogger trata as URLs e o WordPress trata as URLs não é exatamente a mesma. Então, isso precisa ser configurado se a gente não quisesse que absolutamente todos os links criados ao longo de quase 10 anos de blog. Não ficassem quebrados de uma hora para outra. Isso é muito importante, indescritivelmente importante para um site. Depois de ajustar esse detalhe, que felizmente não é tão complicado de fazer, a formatação dos artigos de forma geral estava bem zoada também. E, infelizmente não tem um plugin milagroso que corrija tudo isso. Então é um trabalho puramente manual. Se você souber uma forma de automatizar isso pelo amor de Deus, me conta. Porque a gente ainda está fazendo esse trabalho, inclusive. Se você esbarrar em algum artigo meio mal formatado no blog, é por causa disso. Você pode até avisar a gente que a gente tenta corrigir eles conforme vocês vão solicitando. Mas, segundo o nosso planejamento, a ideia é que a gente termine de ajustar os cinco mil artigos mais do que cinco mil artigos até o final do ano, adequando eles tanto para um padrão visual ali um pouco melhor. Quanto para a organização de SEO adequada, também. Outro detalhe que muitas vezes passa despercebido é que é preciso traduzir o template. Sim, muita coisa que você compra no template fica em inglês por padrão. Felizmente, hoje em dia existe uma ferramenta muito útil, empacotada em Snap, curiosamente, chamada Poedit que permite que sejam traduzidos os arquivos de idioma do template do tema. Aí basta jogar a versão traduzida dentro da pasta languages via cPanel, no nosso caso, e pronto, tudo certo, se traduz ó, magicamente, claro, se alguém traduzir antes. Para colocar o site para funcionar, a gente fez os ajustes visuais, etc, nos últimos uh, artigos para que pelo menos eles estivessem ali apresentáveis. Eu acho que foram os últimos 50 ou alguma coisa assim, graças ao trabalho colaborativo da equipe toda. Depois disso, chegou a hora de começar a otimizar o site, instalar os plugins, configurar as coisas todas. Nós tivemos que recriar as páginas do site e criar redirecionamentos para as páginas antigas, porque apesar do plugin de importação conseguir tratar as URLs do blogger para os posts, ele não consegue fazer a mesma coisa com as páginas, infelizmente. Tudo isso precisou ser feito o mais rápido possível, porque a gente precisava trocar o domínio para a URL correta, para as pessoas começarem a acessar já a versão nova, alterar o servidor de DNS, o, o, o de cache e as CDNs do blog, para tudo funcionar perfeito para você. E claro, a gente não perder muita receita. Mesmo assim, nessa brincadeira, eu acho que o blog chegou a ficar dois dias fora do ar ou alguma coisa assim, por conta de alguns problemas que nós tivemos. Eu e o Raul passamos várias horas conversando e trabalhando juntos, inclusive nos domingos em videoconferências, para tentar ajustar cada um dos recursos dos plugins. E é engraçado ter gravado isso porque eu consigo ver. Da minha expressão, uma cara de alguém que não estava 100% feliz. Eu acho que eu não sorri durante esse período. Testa franzida, enfim. É louco, né? Muita treta depois eu literalmente desmoronei. O famoso burnout me atingiu. É curioso pensar como o meu psicológico estava afetado e eu nem tinha percebido. Eu fiquei tão focado durante semanas nessa migração que eu praticamente só pensava nisso. Perdi cabelo, literalmente. E quando a gente chegou no ponto de: ok, agora. Tá operacional, eu realmente fiquei de cama por quatro dias depois disso. Tipo, eu desmoronei. Por conta disso, eu tive que fazer algumas alterações dos meus hábitos aí e tal, que eu conto no podcast que eu tinha mencionado antes. Mas falando do blog em si, o trabalho ainda não estava realmente concluído, ainda tinha questão de remonetização do site. Quando se muda o template de, ou se muda de plataforma, você tende a perder bastante em SEO. Então houve todo um trabalho para realocar os banners de anúncios dentro do site, conversar sobre que recurso vai em que lugar, enfim. Pode parecer algo meio trivial, mas isso é importante demais para gente porque é dali que vem o dinheiro para pagar todas as pessoas envolvidas com o projeto. Sem isso eu teria que, sei lá, tirar dinheiro de algum outro lugar. Eu sei que eu não deixaria ninguém sem pagamento, mas, né? E sem dúvida a gente deve Está provavelmente na maior baixa financeira do site dos últimos quatro anos. Talvez não só pela questão da migração, mas por conta de tudo que está acontecendo e do mundo, enfim. Ainda assim, eu acho que foi o momento certo para mudar, sabe? Agora nós estamos prontos para poder construir algo maior. E melhor para todos vocês. É melhor você sofrer esse golpe antes, se reestruturar para poder subir de uma vez. E como também era uma plataforma nova para todos, não só para mim, eu tive que criar e passar os treinamentos para a equipe se adaptar ao novo workflow. Eu tenho sorte deles serem fantásticos, eu já falei antes, mas é bom repetir. E o processo foi ali acontecendo de forma gradual, assim. E acho que hoje não seria exagero dizer que a galera já está toda adaptada. Eu não usava o WordPress de forma profissional para publicação há muito tempo. Acho que eu nunca usei efetivamente para publicação assim, o WordPress de forma profissional. E ao mesmo tempo que a gente fez o novo blog de Linux, eu e o Raul também construímos o play.deolinux.com.br usando o WordPress também, onde ficam os conteúdos premium do canal para os membros. Isso acabou meio que gerando um pouco mais de conhecimento no CMS para a gente poder. Instruir melhor a equipe de alguma forma. E eu diria também que ajudou a gente a ter experiência na configuração das coisas, a gente pôde testar plugins paralelos para ver qual que era melhor, cada um em um site, enfim. Apesar de que dobrou o trabalho que a gente estava fazendo também, porque a gente estava construindo dois sites no fim das contas, mas. De toda forma, né? Nós temos um processo muito rigoroso para a criação de conteúdo em texto. A gente leva muito a sério as informações que passam e nós estamos sempre muito preocupados com a qualidade desses textos. Recentemente, o Edson entrou para o time também, nosso novo partner aí, que inaugurou um novo setor aí da empresa, digamos assim, que é o setor de revisão. Hoje existe então uma pessoa só para fazer correção textual, gramatical e otimização para os mecanismos de busca. Dentro do projeto, isso é fantástico e sem dúvida muito além do que eu poderia ter sonhado um dia construir. Para ser sincero, ainda tem muito o que fazer e a gente está sempre testando muita coisa em constante processo de otimização. Quem trabalha com SEO sabe que esse serviço nunca realmente acaba. E recentemente a gente mudou um pouco do fórum, inclusive. Então, não só o blog de Linux, mas todos os nossos projetos. Sempre estão sofrendo lapidação. Esses dias mesmo a gente testou um recurso que gerou tanto log de erro. Sério, o arquivo de log tinha mais de 300 GB e lotou o SSD do servidor, deixando o site todo bugado. E nem o WHM estava entrando mais porque não tinha espaço em disco. Sorte que o suporte da HostGator resgatou a gente. Foi um projeto exaustivo física e psicologicamente que eu. Sinceramente, não espero passar novamente tão cedo. Apesar de que, de certa forma, eu ainda estou passando, né? Mas esse aqui é um momento bem mais tranquilo. Eu não sei se você realmente entende o quanto eu ter planejado o meu crescimento há anos atrás teria evitado uma situação desse tipo. Talvez eu não tivesse como prever, mas eu realmente só posso culpar a mim mesmo. Não, não posso, enfim. Posso arranjar desculpas, né? mas, como eu disse, isso são só desculpas. Talvez seja importante desenvolver a habilidade de perceber o momento certo para mudar de rumo. Eu não sei se você é bom nisso. Mudar ou adaptar para que o projeto cresça. Eu esperei demais e paguei a conta com a minha saúde. Hoje eu posso dizer que as coisas estão bem, ao menos relativamente. Então, você não precisa se preocupar comigo nesse sentido. Eu agradeço as mensagens que o pessoal mandou. Eu tô tranquilo. Mas saiba que tudo o que nós fazemos é para vocês e por acreditar que nós estamos contribuindo, ainda que seja um pouquinho, com a construção de um mundo melhor. No desafio de criar um equilíbrio nas nossas atividades para que as contas fechem e o projeto seja saudável mesmo quando Algum de nós se aposentar, talvez. Dez anos é muita coisa, e ano que vem vai ser o décimo aniversário do GNU/Linux. Não sei se a gente vai fazer realmente mais 10 depois disso, mas muita coisa pode acontecer, com toda certeza. Vamos tentar ir o mais longe que a gente puder. Muito obrigado por tirar um tempo do seu dia para ouvir a minha história eu te vejo no próximo vídeo. Valeu e falou.